Primeiro eu queria agradecer a todo mundo que veio, né? E queria fazer um agradecimento de antemão ao pessoal do Polo Gastronômico aqui da Praia dos Cavaleiros pelo Festival Gastronômico. Um festival gastronômico feito exclusivamente pelo Polo, sem nenhuma ingerência no Poder Municipal ou alguma ajuda, mas nenhum recurso. Isso é fundamental para que a cidade possa progredir, ter qualidade, evoluir, oferecer empregos, com a participação do poder público cada vez mais na qualidade daquele ajuda, atrapalhando cada vez menos, mas contando acima de tudo com uma sociedade organizada, com um poder privado cada vez mais forte. E essa é a finalidade nossa no que tange a cidade. Ter uma cidade forte e uma prefeitura que atrapalhe pouco. Ter uma cidade forte e um governo que seja pequeno e que seja literalmente o suficiente para que possa orientar uma cidade minimamente organizada para que o poder privado possa conduzir. E vou mostrar para vocês exatamente daquilo que a gente está falando e vocês vão ter a certeza do que eu estou falando. Isso não é uma questão de retórica, não é uma conversa fiada, não é um discurso político, não é uma reunião política. É apresentar aquilo que a gente pensa que é o caminho para a cidade. Então não é uma reunião para o prefeito, com o prefeito, não é uma reunião eleitoral, é uma reunião para a gente discutir alguns cenários da economia que precisam acontecer de forma assim urgente. É lógico. É...